Quadrilha faz arrastão no comércio. Só na última semana, uma padaria, um mercado e um açougue foram assaltados. Segundo a polícia, os três roubos foram praticados pelos mesmos bandidos. Até o carro usado pelo bando já foi identificado. Os crimes aconteceram em Cordeirópolis. Os suspeitos foram presos quando se preparavam para mais um assalto, dessa vez em Iracemápolis. Todos foram reconhecidos pelas vítimas e acabaram presos e autuados em flagrante. Portanto, atenção, vinham fazendo ali um arrastão, a polícia já tinha uma informação descritiva dessa quadrilha, dos integrantes e também do carro. Passou a fechar o cerco. Tudo aconteceu nas últimas semanas, vitimando comércios, né? Açougues, padarias, restaurantes em Cordeirópolis. Só que eles rodaram num assalto em Iracemápolis. Essas imagens já estão sendo anexadas pelo delegado que cuida no caso nesse inquérito.